para. Dá uma ouvida nesse som. Travou seu cérebro, né? Ou não? Você acabou de ouvir a música The Hunt com a capa do disco Sepultura, que é o Zedd de 1993, mas não é o Sepultura que tá tocando. O Sepultura fez um cover dessa música. Essa música originalmente ela foi lançada pela banda New Model Army no álbum Ghost of Kane de 1986. Essa banda ela tá ali naquele pós-punk, sabe? Década de 80, do meio pro final ali e tal. E a música fala de uma vingança, de nós vamos atrás de você, né? The Hunt, a caça. E a versão do Sepultura ficou demais. A geração dos anos 90 aí provavelmente pensa que a música é do Sepultura, mas na realidade não, ela é do New Model Army, banda inglesa ali do pós-punk. E você acabou de ouvir aí o Dom Marcita Cultura. Compartilha isso aí, mano.